Anteriormente, em Reis... Quando Phileab morreu, foi a mim que eu culpei, não a você. Você me evitou. Sim, porque eu estava com vergonha. Vergonha do que eu fui capaz. Me perdoa, filho. Eu nunca quis te machucar. Eu senti tanto a sua falta. Eu quero que vocês sejam meus ministros. Eu quero que aprendam a cuidar do povo das cidades vizinhas. Mas isso é muito bom. Isso é uma grande oportunidade, meu pai. Essa responsabilidade vai preparar vocês para o futuro. Estamos cansados e com fome. O que você tem para forrar a barriga? Temos pães, vinho, caldos, bolos e um cozido que meu filho está terminando de preparar. Ah, eu vou querer esse cozido. Para onde eu levo esses? Para aqueles dois ali, filho. É ele que cozinha? Tão novinho, né? Eu quase levei ele para Jerusalém. Nós estamos indo para Jerusalém. Aí, aleijadinho. Melhor caminhar com as mãos, porque seus pés não servem pra nada. Voltem de onde vieram e deixem os meus clientes em paz. Vão embora daqui! Ou o que é? Vou chamar os soldados pra dar uma lição em vocês, seus moleques! Não! Então, comandante, você bem que podia ter aproveitado mais a festa, jovem. Você me chamou? Como você está? A gente, o que você quer? O que você acha? Tamar, por que você não passa a noite no meu quarto hoje? Você tem certeza, Batseba? Sim. Aproveita e toma um banho. Tanto de tempo que você quiser. Você tá bonita essa noite, Batseba. Uma mulher bonita como você podia ter muito mais. É hoje que a gente vai ter uma conversa. Você não dá uma dentro. Não age de dias. Cantem a Deus. Cantem louvores ao seu nome. Exaltem aquele que cavalga sobre as nuvens. Senhor, é o seu nome. Exultem diante dele. Ai! Alguém me ajuda! Zipa, vem aqui! Calma, calma! Zipa, traz água, me ajuda! Aguenta, pai! Aguenta, vai tudo ficar bem! Calma, já aqui, eu tô aqui, eu vou te ajudar! Calma, já aqui, eu tô aqui, hein? Eu vou ajudar vocês! Calma, calma! Respira! Calma! Vai! Calma! Vai, vai, vai! Zipa, pega água, faz alguma coisa! Pai! Não, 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 não! Pai! Não! Vem cá, calma. Deixa eu tentar te ajudar. Não, vem cá. Pai! Vem cá. Por favor, não me deixe aqui. Eu vou da sua família. Vou pedir pro servo trazer eles até aqui. É só eu, meu pai. Você não tem mais ninguém. Qual o seu nome, hein? Qual o seu nome? Agu. Pai dos órfãos e juiz das viúvas, é Deus em sua santa morada. Ele faz com que o solitário more em família, liberta os cativos e lhes dá prosperidade. Responde, Joab. O que você acha que eu quero? Como é que eu vou saber? Foi você que me chamou aqui. Eu quero saber se você já oficializou as coisas com a Felizarda. Felizarda? Que Felizarda? Estou falando da lambisgoia que você resolveu dar confiança, Joab. Entendeu agora? Ou ainda não ficou claro? Então é disso que você está falando. Você já pediu aquela mulher em casamento ou não? Não. Eu não a pedi em casamento. Não. Por quê? O que é que tá te impedindo? Absalão, por favor, me deixe passar. Batseba, para. Eu sei que você gosta. Não precisa fazer difícil. Absalão, olha aqui.
Até hoje eu tenho tolerado o seu desrespeito. Em consideração ao seu pai. Porque eu sei o quanto isso machucaria. Mas agora chega. Eu vou levar essa questão ao Davi. Se você fizer isso, eu vou falar pra ele que foi você que me seduziu. Que foi você que me provocou. Assim como fez com ele. Você precisa melhorar muito ainda nisso, Godseba. O bicho vai matar o Salomão! Salomão! Alguém ajuda o Salomão no pátio! Socorro! Alguém! É o Salomão. Ele está sendo atacado por um animal lá no meu pátio. Filho! Vai com ela. Claro. Eu vou pedir ajuda. Claro, boa. Saiu do palácio. Vem. O que foi isso? O animal te feriu? Ele só atingiu meu braço, eu tô bem. O que você tá sentindo? Eu acho que eu machuquei meu pé quando eu caí. Deixa eu ver. Meu filho! Meu filho, você tá bem? O que aconteceu? Calma, mãe. Eu tô bem. O que aconteceu? O que aconteceu, Benaia? Ele foi atacado por um animal felino. Como assim? Meu Deus. O Benaia conseguiu chegar a tempo. Espantou o bicho, mas foi só um arranhão. Arranhou nada. É grave, Benaia? Não, não. Tranquilo, Benaia. Parece pior do que é. Os ferimentos não foram profundos, não. Benaia, muito obrigada. Eu não quero nem imaginar o que teria acontecido se você não tivesse chegado a tempo de salvar meu menino. Agora precisamos lavar e cuidar desses ferimentos o quanto antes. Vem, Salomão, se apoia em mim pra você não forçar seu pé. Ele machucou o pé também? Vem. Calma, mãe, não foi nada. Vamos. Leva ele pros aposentos do rei, por favor. Batistela, ele me avisa se eu precisar de qualquer coisa. Obrigada, gente. O que foi? É raro animais selvagens entrarem na cidade. Mas ultimamente tem acontecido com frequência. Que estranho. Eu preciso ir. Joabe. Por favor, não se relacione com qualquer uma. Você merece alguém que esteja à sua altura. Ah, é, gente. E quem é essa mulher exatamente? Quer saber? Eu tô ficando cansado desse teu joguinho, imbecil. Quem tá aí? Quem tá aí? Quem tá aí? Quem tá aí?